Fala pessoal, beleza? Jordi por aqui. Aqui, estamos de 2-4 aqui, estamos secando uma balsa aqui rapidinho. Pro senhor Kotinski. Senhor Kotinski. Loro Kotinski. Mais precisamente pro filho dele, né? O Dinho. Tá ali o caçamba que não sabe subir na rampa. Né? Em vez de vir na caçamba com o truque levantado, vem com o truque baixo, e na hora de subir em cima ele não vem com o volante totalmente reto, entendeu? Aí na hora que ele quer fazer a curva ali, ó, ela trava na hora. Tá vendo lá, ó? Agora sei lá, vai subir agora. Bora, meu filho. Vai ser o jeito de eu dar uma ajeitada ali, empurrar essa bicha mais pra lá, não sei o que eu faço. Aqui ó, 924 2015, entendeu? 2015, top, concha de 3 metros. A concha que ela tem a opção de tirar a concha e botar o garfo, né? E a balsa tá aí, ó. Acabamos quase terminando de secar a balsa, entendeu? Olha, é que fim, bebê, sobe. Um videozinho rapidinho aí, só pra vocês ficar sabendo aí, olha aí, ó. Estamos descarregando a balsa aí, ó. No meio do rio aí, a draga aí, ó. Beleza? Jordi por aqui. Pessoal, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha pro pessoal que gosta de máquina aí. Aquela pessoa que gosta de máquinas pesadas. Entendeu? Compartilha, mostra pra ela. Faz a gente divulgar o vídeo aí, deixa o like. Entendeu? Beleza? Falou, pessoal. É nóis.